vascaíno aqui, Cris Martins, tudo bem? Passando aqui rapidinho para deixar aquelas notícias, tudo que está acontecendo no Vascão. Galera, antes de qualquer coisa, dê um like, comente, se inscreva no canal e compartilhe esse vídeo no grupo de zap dos seus melhores amigos aí, dos amigos vascaínos, valeu? Então bora pro vídeo. Galera, estive lá na homenagem do Nenê, foi uma coisa muito bacana, fiz discurso, falei de plano de sócio aí, torcedor se associar, falamos também do jogo que vai ter com o Vasco e Brusque, às 19 horas em São Januário, que já tá tudo lotado, vai ser uma festa maneira, e fiz uma indagação pro Nenê, e aí, vai jogar junto com o Palácio? Aí ele fez uma brincadeira, meio saiu na tangente, mas é isso aí, galera. Então vai ter o jogo aí, a gente vai saber na hora se o Nenê vai jogar com o Palácio, mas já tudo indicou pela brincadeira que ele fez comigo que de repente vai, tá? Parabéns aí pra nova camisa da capa, camisa maneira de jogo. A do goleiro, teve gente que não gostou muito, mas eu gosto só de camisa de goleiro, pô, tá maneira também. Então todas as camisas maneira, a gente tem que valorizar aí, seja torcedor, pode comprar qualquer uma, porque o que importa é a gente estar com a camisa do Vasco. Valeu, galera, então vamos lá. Mudando um pouco de assunto, 13 times agora estão assinaram com a Libra, né? Então, tá tudo na conversação, mas o que já está sendo apontado, conversado, as arestas sendo polidas, blá, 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 mas está mais ou menos isso. 45% vai ser dividido igual, tá? Para todo mundo. 30% de premiação, né? E 25% de direito de transmissão. Então, por enquanto, estão na conversa, mas já são 13 times assinados com a Libra, então a Liga tá indo, tá caminhando, né? Tá caminhando. E aí vamos lá, vamos seguindo. Já, pô, o jogo vai. O ingresso já foi quase tudo vendido, acho que só faltava pouco aí de cadeira. Os ingressos, o jogo vai ser casa cheia, lotado, show da torcida. E vamos em frente, né? E o detalhe também agora, mudando de assunto de novo, agora é 777. Os americanos estão chegando aí, né? Estão chegando aí para o jogo, vai trazer a proposta, a tão esperada proposta. Então, vão ter pessoas que vão estar vendo essa proposta, são 15 pessoas, já saiu. Ô, meu amigo Ed Xavier, da produção, põe aí o nome das pessoas todos, né? Porque eu não decorei, eu não escrevi, não, né? Tô pouco. Eu que quero ver deixa eles verem, mas eu também quero ver a proposta, porque eu também vou votar, né? Então, essa galera a gente até conhece aí, esses 15, vocês vão ver aí, são tudo figurinha carimbada do Vasco, tá vendo? É engraçado que eu não vejo ninguém da oposição mesmo, a oposição que tá de fora, tá vendo? Pra olhar, só a gente lá do meio deles, entendeu? Mas não tá aqui, eu não tô aqui pra ficar falando que, porra, tá errado, tá certo. O engraçado é que é todo mundo da panelinha, entendeu? Eu quero ser boa, por que não põe gente fora da panela, entendeu? Mas não, só botar, mas tá tranquilo. São os 15 nomes aí, ou a produção Ed Xavier põe nomes aí, que eu não vou ficar falando o nome desses caras, entendeu? Pô, eu queria que meu nome estivesse lá, entendeu? Mas eu vou querer ver essa proposta, né? Porque eu vou votar, eu sou sócio, sendo sócio estatário, então eu tenho direito de votar. Mas vamos lá. Então vamos ver se a gente vai chegar agora. Agora vai ser engraçado, né? Porque vários canais, vários jornalistas, várias pessoas deram vários. Vai ser 2 bilhões e 200, vai ser 1 bilhão e 800, vai ser 1 bilhão e 400. Falaram um monte de coisa. Falaram um monte que vai ser vários valores. Agora a gente vai ver quem é que tá certo, né? Vamos ver quem é que tá certo. Agora você que fica dando notícia errada, porque, por enquanto, várias pessoas, vários canais, vários jornalistas, tá, que deram esses três valores. 2 bilhões e 200, 1 bilhão e 800, 1 bilhão e 400. Ainda falaram que era 700 milhões em 3 anos, agora é 700 milhões em 4 anos. Falaram que ia voar, que ia ter 190 milhões para fazer aquele time galáctico. E aí o Carlos Brasil, repito, voltei e falou que não vai ser bem assim. Mas vamos esperar. A tendência é vamos aguardar para ver o que é. Porque agora chegou a hora da verdade, né? A proposta está vindo, os americanos estão chegando, o pessoal da 777. E a gente vai ver quem está certo, quem está errado. E vamos ver se a proposta e o contrato são um bom contrato. Tá tranquilo, né? Eu, tipo assim, eu só vou torcer pra dar certo, não tô apoiando nada disso, tá? Eu não estou apoiando nada disso, só torço pra dar certo, tá? Então, tipo assim, meu voto é não, e já falei e repito mil vezes, não tenho nenhum problema de repetir que o meu voto é não, entendeu? Mas eu não vou torcer contra o Vasco, eu vou torcer pro Vasco. Então, se isso aí for aprovado, vamos em frente, vamos apoiar, vamos pedir pro torcedor se associar, vamos botar dinheiro no clube, porque depois que assinar, que estiver, não tem volta.
Não tem volta, não tem como esperar 3 anos para você votar, para tirar o presidente. Acabou essa história, se for aprovado. Então, é tudo ou nada, certo? Então, vamos que vamos. E aí, voltando ao assunto, como os americanos estão aqui, né? Vão estar aqui no jogo, vamos torcer para o jogo, pro Vasco ganhar, e vamos continuar no G4 e vamos em frente. Falando sobre o Rodrigo Caetano, eu estava passando pelos canais, passando pelos sites, né? Aí, pô, isso é de lei eu passar no canal do meu amigo Vascaíno do Cerrado, que é coerente nas suas transmissões, né? Passei no canal dele, dei uma olhada em todos os canais e vi um negócio interessante sobre o Rodrigo Caetano, que ele tem um canal lá, um canal que ele foi consultar, do Bica Galo, né? Falando sobre o Rodrigo Caetano. Aí, no canal, lá, que foi passada a notícia, que o presidente do Galo está falando que isso é especulação, tá? Isso é especulação, porque não chegou nada nele, né? Mas o canal lá, Bica Galo, passou que, em conversas com pessoas que são ligadas ao Rodrigo Caetano, ele já está meio que em tom de despedida lá do Galo, entendeu? Porque é tipo assim, né? Ganhou o que tinha que ganhar, tá? Vai sair como vencedor, entendeu? Então, de repente, está saindo sim, está. De repente, não estou falando que vai sair. De repente está saindo sim para um novo projeto, que pode ser esse projeto do Vasco, da 777, já gerenciando o Vasco, né, o futebol. Então vamos aguardar. Disse no canal do Bica Galo, nas conversas lá com pessoas que são ligadas ao Rodrigo Caetano, que ele pode realmente estar em tom de despedida lá do Galo, foi tudo feliz lá, foi campeão, está saindo por cima, nada mais do que justo, né? Mas o presidente do Galo deu a versão dele, falou que ninguém procurou ele, não fizeram proposta nenhuma. Até então, pelo que eu estou sabendo, também a proposta de rescisão de contrato não é lá essas coisas, dá para chegar se o Vasco for vendido mesmo, né? Pode chegar lá e bancar isso, tirar ele de lá e começar um projeto vencedor aqui no Vasco, né? Porque o projeto da 777, como o grande vice-presidente Caso Osório falou, a gente vai competir brasileiro, Copa do Brasil, Libertadores, Sul-Americana, Campeonato Mundial, só não falou do Carioca. Mas como o Joshua, o rapaz aí da 777, ele falou quando esteve aqui, que no Carioca, no próximo Carioca, nós estaremos jogando ao mesmo nível do rival, do Flamengo, mesmo nível de folha salarial. Então, isso aí já vai ser a primeira coisa que nós vamos cobrar se essa 777 realmente entrar no Vasco, for gerenciar aqui o futebol do Vasco. Primeira cobrança vai ser isso. Primeiro campeonato carioca do Vasco SAF, o salário dos jogadores do Vasco, pau a pau, mais de 30 milhões aí de folha. vamos acreditar. Vamos? Então, vamos fazer força. Tá? Então, galera, estou passando aqui rapidinho e vou deixar aí. Já estão sabendo aí que o Mauro Bremer, toda sexta-feira, às 22 horas, num bate-papo de resenha, de mesa de bar, com você, assinante do canal. Você, assinante do canal, que é inscrito no canal, vai trocar aquela ideia com o Mauro Bremer, tá? Toda sexta-feira, na super live aí de sexta-feira, de bate-papo de bar, com o nosso amigo Mauro Bremer, que faz parte agora da família Fala Vascaíno. Galera, então é isso que eu falo para vocês. Ó, antes de qualquer coisa, você, torcedor do Vasco, tá de bobeira, entra no sócio gigante e se associe para ser sócio do Vasco, sócio torcedor, que agora que a galera tá abraçando o time, vamos pro jogo, e aí você, como sócio torcedor, você pode ter descontos nos ingressos. Valeu, galera? Então, siga o Fala Vascaíno nas redes sociais, segue o jogo, tamo junto, e preste muita atenção no que eu vou falar para vocês, que isso é muito importante. Isso aqui, maluco, isso aqui é Vasco. Segue o jogo, tamo junto! Fala, rapaziada, tudo bem? Mauro Bremer aqui, trazendo para vocês em primeira mão uma novidade do canal Fala Vascaíno. Eu estarei presente às sextas-feiras, a partir das 22 horas, resenhando com todos os inscritos do canal, falando sobre Vasco, um grande bate-papo, uma grande mesa de bar. Então, conto com todos vocês, canal Fala Vascaíno no YouTube, sexta-feira, a partir das 22 horas. Valeu! Tamo junto!